E voltamos com o nosso programa, mais uma vez, muito obrigada pelo seu carinho e pela sua companhia. Lembrando que nós estamos também pelo Facebook, TVB Itajaí. Então você pode estar nos assistindo em qualquer lugar do mundo, né? Inclusive quero mandar um beijo para um amigo meu que mora lá na Alemanha, né? O Marcel, que sempre está nos assistindo. Marcel, um beijo, muito obrigada pelo seu carinho, né? Por sempre estar nos assistindo e mandando recados aqui pra gente. E agora nós vamos falar sobre um projeto Empreendeduca que é em parceria com a Univale e o Sebrae. E eu trago o Valdemar Fernando Melo Martins para falar a respeito desse projeto. É um prazer tê-lo aqui conosco. Muito obrigada pela sua participação. Prazer é meu, eu agradeço o convite. Eu queria perguntar, Valdemar, como que funciona esse projeto? O Sebrae, né, como uma entidade associada ao governo federal, ele tem entre as funções dele é incentivar o empreendedorismo dentro da sociedade como um todo. E uma das vertentes do Sebrae é apoiar projetos de empreendedorismo dentro das universidades. Então, o Empreenduca, na verdade, é um edital que o Sebrae cria para poder colocar à disposição das instituições de ensino verba para que ela possa fazer várias ações ligadas ao empreendedorismo e inovação. Então, nesse caso específico do Empreenduca, é um edital para que se promova empreendedorismo e inovação dentro das universidades catarinenses. E esse ano a Univale, não é a primeira vez que ela ganha, mas esse ano ela conseguiu ganhar o edital novamente. E a partir disso ela tem verba, né? E ela cria toda uma estrutura interna, a partir da Unijúnior, que é a empresa júnior da universidade, para fazer uma série de ações ligadas a empreendedorismo e inovação. E quantos alunos que se classificarão? O concurso que aconteceu esse ano, né, de ideias inovadoras, ele está vinculado ao Empreenduca. O que acontece é o seguinte, o Sebrae dentro das ações dele tem o Empreenduca, que é esse chapéu que cobre uma série de ações. E uma das ações que o Sebrae faz também para a sociedade é um concurso chamado Concurso Estadual de Ideias Inovadoras. Tá? Então, é o Sebrae Santa Catarina que faz isso. Esse ano ele teve a 11ª edição, agora nesse primeiro semestre, né? Então parece que vai ter uma 12ª ainda esse ano. Com essa 11ª edição, eles tentaram promover os universitários catarinenses, promover dentro das universidades, o incentivo a criar ideias inovadoras. Então, o Empreenduca, dentro da Univale, apoiou esse concurso também, incentivando os professores e os alunos a participarem, né? Então, como é que funcionou o concurso desse ano? Eu não sei o número de inscrições ainda, porque acabou de encerrar a primeira fase e a segunda, então o Sebrae ainda não divulgou os dados, mas eu imagino que deva ter passado de 1.000 inscrições, certamente, né? Mais de 1.000 ideias enviadas ou algo perto disso. E desses, o Sebrae classificou 100 pessoas, 100 alunos catarinenses para a segunda fase. Então, o resultado que a gente conseguiu esse ano foi bem expressivo, porque de todo o estado de Santa Catarina, das 100 vagas que tem para a segunda fase desse concurso, a Univale conseguiu 48 vagas. Nossa, né? É um a universidade bem expressivo, né? Bem quase alto. Metade, realmente. Praticamente, né? A metade. A segunda universidade com o maior número de alunos foi a UFSC, que foi a Federal de Santa Catarina, com 12 alunos. Então, nós conseguimos 48. E desses 48, eu, com os meus trabalhos com meus alunos em sala, consegui 39 alunos para o projeto. 39 alunos você realmente está orientando, então. É, uma sala de aula inteira agora que eu estou trabalhando para a segunda fase do concurso. E quando que acontece a final desse projeto? Então, a gente está agora na segunda fase. Na segunda fase, uma série de trabalhos para testar essas ideias inovadoras no mercado e ver se elas são verdadeiras ou não são. Né? O Sebrae se preocupa muito com isso, em fazer o projeto ser válido para a sociedade. Acabando a segunda fase, agora em meados de agosto, saem os finalistas, que são 25 finalistas. Dos 100 cai para 25, e esses 25, em meados de setembro, eles vão ter que fazer uma apresentação para uma banca avaliadora numa final. Então é o dia inteiro, 25 finalistas, 5 minutos cada um tem para apresentar o seu projeto. Desses 25, 10 são premiados, sendo 5 vice-campeões, que ganham um iPad mini de premiação, e os 5 primeiros classificados, 5 campeões, ganham uma viagem com tudo pago para ficar uma semana no Vale do Silício, conhecendo o YouTube, Google, Intel, LinkedIn, WhatsApp e outras empresas da região. Gente, olha, realmente é um momento e é uma premiação muito boa, né? É uma premiação muito boa. Eu, como professor, estou participando pela 4ª vez. Na primeira vez que eu participei, eu fiquei como vice-campeão. Eu também ganhei prêmio, ganhei um iPad. Nos últimos 2 anos, eu fiquei como campeão e da categoria professor. Eu também ganhei a viagem com os alunos. Então, eu já viajei 2 vezes para lá e eu posso falar, não é só uma viagem para os Estados Unidos, com tudo pago, é a oportunidade de estar junto com o pessoal do Sebrae em solo lá, visitando essas empresas inovadoras e vendo modelo de negócio, como é que funciona o RH dessas empresas. Muitas empresas recebem brasileiros nesse processo, então a gente tem a oportunidade de conversar com os brasileiros e entender como é que eles saíram do Brasil e chegaram no Google, chegaram no YouTube, né, e que trabalho eles fazem lá hoje, viver um pouco da cultura.
é uma viagem fantástica. E esse ano, com 48 alunos, também há grande chance de você ganhar, né, professor? Estamos trabalhando para isso. Vai viajar de novo. Você já foi uma vez, quem sabe pode oportunizar as outras pessoas. Manda para a gente vai no seu lugar, pode ser? Mais de um professor ganha, não ganho sozinho. Então acho que uma vaguinha para mim ainda dá para ainda trabalhar ainda. Professor, e qual é o objetivo primordial desse projeto? A ideia realmente é incentivar a sociedade em criar mais economia. Mais economia se cria basicamente a partir de mais negócios. Então a intenção é fazer com que as pessoas, o Sebrae busca isso, as pessoas criem novos negócios. Elas inovem e criem novas empresas. E nesse concurso em específico, é fomentando só o universitário catarinense. Tanto que todos que participaram têm que ser universitários catarinenses matriculados, né, em universidades, estudando. Pode ser EAD, pode ser presencial, mas tem que ser aluno catarinense nesse ano para participar do concurso. O Empreenduca também é voltado à universidade, né? Então ele apoia esse concurso e apoia palestras, apoia cursos, apoia uma série de trabalhos, também tudo voltado para pegar o universitário catarinense e incentivar ele a ter ideias sobre abrir uma empresa, abrir um negócio, gerar emprego, gerar economia e tudo mais. E tem cursos específicos que tem que ser, professor, ou não? Nesse concurso, não. Nesse concurso, sendo universitário catarinense, matriculado e regular nesse ano, qualquer aluno pode se inscrever. Agora já acabou a primeira fase, mas, de novo, não está confirmado pelo Sebrae para mim ainda, mas tudo indica que vai ter um segundo concurso ainda esse ano, a partir de setembro, parece, mas o Sebrae ainda não lançou o edital. Mas se correr como foi o primeiro semestre, sendo aluno catarinense matriculado, basta ir no sistema do Sebrae lá no concurso, fazer a inscrição, mandar o atestado de matrícula, mandar a sua ideia de negócio e começar a participar do processo, concorrer aos prêmios. Aos prêmios. Eu quero agradecer mais uma vez, realmente, por estar aqui no nosso programa. Muito obrigada, né? Realmente por estar vindo e espero que volte mais vezes também no nosso programa. Obrigado, eu agradeço. Imagina.